Só para confirmar que eu não estou a usar o Address Space Layout Randomization, portanto já o desativei. Vou ver aqui um programa que é esse que vou querer explorar, que é o Serial. Este aqui é o código do Serial, que embora ainda tenha lá mais umas coisas para cima, para já não interessa, nós vamos centrar aqui só em alguns aspectos. Quer ver? É um pequeno programa que faz o seguinte: eu se executar. Ah, tenho que compilar primeiro. Então vou compilar este programa, GCC. Portanto, vou usar as proteções. Vou para já permitir a execução do stack, embora, de facto, aquilo que vou fazer neste caso nem precise disso. Mas é só para vocês verem. Portanto, o Stack Protector é o canário. O exec stack para o stack executável. Este é o tal que não preciso. O canário é preciso, está bem? Depois, para facilitar a análise do stack, estando ele agrupado em palavras de 4 bytes. Isto 2. Portanto, o resultado vai ser o serial. Vou pôr a informação de debugger para facilitar e o meu código-fonte é o serial.c. Pronto. Ok. Se eu executar o serial, a única coisa que faz é isto. Eu agora tenho que colocar aqui um número de série, tem que ser é correto, senão dá-me o serial number inválido, está bem? Na realidade, é isto que temos, está bem? Podemos pensar assim: é o serial de um software que tenham ou de um jogo e que é preciso pôr um número de série para poder jogar, por exemplo. Faz de conta que é uma coisa deste género. Ok, se olharmos para o código-fonte, temos aqui o main. Isto é tudo muito simplificado, naturalmente. O que é que tem? Tem aqui if validate serial, portanto existe uma função validate serial, que dá verdadeiro ou falso, não é? Se for verdadeira, executa coisas válidas, se não, executa coisas inválidas. Do invalid stuff, o que diz é invalid serial number, que foi aquilo que nos apareceu aqui, está bem? E o que nós queríamos que aparecesse era o serial number é válido. Ou seja, queríamos que o jogo fosse executado, está bem? Isto está a ser aqui simulado só por estas mensagens, mas já estão a ver que depois aqui eu teria o jogo ou o programa que era executado caso o valor. O número de série que eu tivesse introduzido fosse o correto. Aqui o validate serial é esta função que aqui está, que tem um buffer de 24 caracteres, está a usar o fscanf do standard input para esse buffer de strings, e depois chama mais uma função valid serial, nem vou para lá mostrá-la, que verifica. E se for verdadeira ou falsa, vai retornar um ou zero, está bem? Um se for falsa, zero, se for verdadeiro. Se eu executar aqui o número de série, ora, aquilo tinha 24, se eu puser assim bastantes caracteres no número de série, cá está o segmentation fault, porque estou a ultrapassar claramente este buffer, porque estou a usar uma função que é vulnerável
não testa os limites, aliás, estou a ver, não consigo verificar aqui quais são os limites do meu input relativamente ao sítio onde eu quero meter isso, está bem? Portanto, tenho aqui uma aplicação que é vulnerável a Buffer Overflow. Aquilo que eu vou fazer é então iniciar o GNU Debugger e analisar a execução deste procedimento, está bem? É o serial. Pronto, posso fazer o disassembly do main. Correspondente aqui é esta parte que aqui temos, não é? Mais uma vez, como eu compilei com o menos GigaDB, ele mostra-me a parte do código C e depois o código máquina que é criado. Posso começar a fazer o display barra i $PC só para facilitar aqui. Ora bem, o que é que nós vamos querer fazer neste exemplo? A ideia vai ser a seguinte: já vimos que temos um buffer overflow. Então vamos ver aqui a parte do validate serial. Tenho aqui o sítio que faz validate serial e, portanto, nesta posição de memória, ele vai fazer este call. Vai chamar a função validate serial. Quando regressa, faz um teste para ver se é 1 ou se é 0 e salta para o main mais 19, que é aqui, salta para o do invalid stuff, se aqueles valores forem iguais. O que eu queria era que quando eu, querem ver, portanto, quando eu vou chamar esta função validate serial, o meu instruction pointer, o meu EIP, vai ficar com o valor da instrução seguinte, que é esta, certo? Portanto, quando eu vou chamar o validate serial, o que vai ser colocado no stack é o EIP da instrução de retorno, que é esta. Ora, ou seja, quando eu termino o validate serial, ele vai-me retornar para aqui. Mas querem ver, e se eu, em vez de pôr este endereço, se eu conseguisse alterá-lo para este? Não acham que seria bom eu conseguir alterar aquele endereço 080485EE para este 0804 85F2. Se eu conseguisse alterar o EIP que está armazenado no stack deste valor para este, eu conseguiria que quando o programa saísse da função validate serial, saltasse para aqui. E, portanto, iria executar o do valid stuff e, portanto, iria executar logo o jogo ou o programa que eu queria, está bem? Portanto, o meu objetivo neste exemplo vai ser esse, está bem? Para isso, como é no validate serial, está aqui que temos o buffer overflow, já vimos que temos aqui os tais 24 e estamos a poder armazenar lá muito mais informação, vou fazer o disassembler do validate serial. Ok? Mas já agora, lembrem-se deste número que estava aqui, porque vou precisar dele, 080485EE, que vou querer substituir por este, está bem? Ok, então vamos desassemblar validate, falta o underscore, serial, pronto, cá está. E cá está o validate serial. Mais uma vez temos aqui
o prólogo e aqui o epílogo. Portanto, aqui no prólogo vai criar o sotaque. A certa altura vai chamar o Scanef, e é aqui que vai haver, que vai haver problemas, certo? E depois faz aqui o teste de uma coisa ou de outra e a certa altura sai. Portanto, o que é que eu posso querer ver aqui? Eu vou mais uma vez pôr um breakpoint neste ponto, só para ver a criação do stack frame. Mas depois, quando chegar a esta instrução, vou ver qual é o valor do meu stack frame. E depois vou fazer outro breakpoint aqui no livro, está bem? Então vou pôr aqui um breakpoint. Logo no início do Validate Serial. Vou criar aqui um breakpoint no final. E vou fazer aqui uma execução do meu código. Reparem, como é que se executa o código? Eu, quando faço, há bocado quando executei, ele depois pedia para o utilizador introduzir o código, está bem? Vamos começar por fazer aqui para já manualmente. Eu vou fazer só um run e ele parou no breakpoint do Validate Serial. Eu posso mais uma vez ver o meu stack e quando olho, portanto, o ESP, estou a ver o topo do stack. O que é que estou a ver aqui? Este número deve ser familiar, é o endereço de retorno da minha função, certo? Portanto, isto é o main, chamava o Validate Serial e o endereço de retorno é o sítio para onde retorna o Instruction Pointer, para onde retorna a execução do meu programa, quando sai do Validate Serial. E cá está, é este valor. Está bem? Portanto, é isto que eu quero alterar para aquele outro valor do 080485F2, está bem? Pronto. Então estou aqui, ele agora vai fazer o push do EBP, portanto eu fizer o step, desculpe, step, se voltar a executar, vejo que, portanto aqui está o meu EIP, aqui está o EBP do stack frame anterior. Agora vai colocar o valor do EBP também a apontar para aqui, portanto se eu fizer o step ele faz isso e a seguir vai, já agora se querem saber quanto é que é o 0x24, é 36, portanto ele está a guardar ali 36 posições de memória para o stack da função, está bem? Dessas 36, 24 é do serial e depois são mais 4 para guardar o endereço do stdin, mais 4 para guardar o endereço do percentagem S e mais 4 para guardar o endereço do serial. Portanto, tenho aqui 3 parâmetros de entrada, necessito de 3 vezes 4 mais 12 posições de memória. Portanto, é isso que vai fazer. Portanto, o meu stack mantém. Se eu agora executar então essa instrução para criar o stack que ele criou cá, as tais 36 posições de memória. Se a gente olhar onde estava o meu endereço de retorno e o EBP, eu posso ver que o meu endereço de retorno está aqui e o EBP está aqui e depois tenho aqui então estas instruções, está bem? Portanto, tenho aqui estes 3, são os 3 parâmetros de entrada do meu scanf e depois hei de ter aqui o meu buffer 8 vezes
Três, um, desculpem. Os meus, seja os 4, 24 posições de memória do meu buffer chamado serial, ok? Está bem? Portanto, a gente tem que procurar identificar os sítios, está bem? Neste momento, eu estou neste sítio, portanto, no meu validate serial. Se eu agora fizer o continuo, ele vai fazer o fscanf, vai me pedir para eu introduzir os valores de entrada e depois vai parar mesmo antes de sair da função, está bem? Portanto, eu vou fazer o que continuo. Ele neste momento está-me a pedir os valores para o parâmetro de entrada. Eu, para facilitar, eu vou colocar 10 As, 10 Bs, 10 Cs e 10 Ds, para vermos como é que fica a memória, está bem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Reparem, os A são 41, os Bs 42, os Cs 43 e os Ds 44. Pronto. Executei. Ele executou, portanto, copiou isto para dentro daquele buffer de 24. Estão a ver? Eu até pus 40 caracteres. Vamos ver como é que está o stack. Ok. Então, como eu vos tinha dito, os três primeiros valores são os três parâmetros de entrada do. Portanto, eu estou aqui no validate serial, nesta parte, certo? Do fscanf, e depois veio o buffer de 24, e cá está o buffer. Em que, o que é que eu tenho? 41 são os As, depois 42, 42, 42, 43, 43, depois 44, 43, 44. Ok. Então, eu olhando para o meu stack frame, antes de chamar, a função fscanf e olhando para o meu stack frame depois, eu consigo ver que de facto houve aqui uma data de coisas que foram reescritas. E se olhar para o sítio onde está o meu EIP, que é aquilo para já que me interessa, eu vejo que o meu EIP está escrito com aqui com um conjunto de informações. Quais são? Eu tenho aqui 43, 43. Então, se o 41 correspondia ao A, o 42 corresponde ao B, o 43 corresponde ao C. Quer dizer que. E depois tenho os 44. Tenho mais um 44, outro 44. Quer dizer que o meu EIP no meio desta string ficou aqui. Nesta zona da minha string de ataque, certo? Eu pus aqui os As, Bs, Cs, Ds. Estes dois Cs que aqui estão, aliás, este primeiro C corresponde a este 43, o outro C corresponde ao outro 43, o primeiro D corresponde a este 44 e o outro D a este 44. Então, qual é aqui a minha ideia? Se eu conseguisse substituir estes Cs e Ds por aquilo que eu quero, que é o meu endereço de saída, certo? E qual era o meu endereço? Era o 0804885F2, não é? Em vez deste 080485EE. Eu quero o 0804885F2, ou seja, eu quero pôr F2. 0804, quero pôr. Se eu começar por aqui, 08, quero pôr neste 44. Ou seja, neste segundo D, quero pôr o 08. Neste, quero pôr o 04. Certo? Depois tenho 85. Neste, desculpem, neste, quero pôr 85. E neste, em vez do EE, quero pôr o F2. Portanto, é isto que eu vou ter que fazer, está bem? Então.
como é que eu vou fazer isto? Eu para já vou, ok, posso fazer continuo, que ele vai sair, certo? Posso sair até do meu GNU Debugger e vou criar aqui um ficheiro de input. Bem, eu posso até, se quiserem, até posso começar por fazer aqui um printf. Então vou pôr o meu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pronto. E tenho aqui o CES. Então, vejam lá, eu estou aqui no CES. Eu vou ter... Estou nesta parte aqui, está bem? Reparem, este C correspondia a este, que correspondia ao meu F2. Portanto, tenho que pôr aqui o meu F2. Vou pôr aqui com barra XF2. Depois a seguir veio... Desculpa, eu não quero maiúsculo. Barra XF2, barra X... 85 barra x 04 barra x 08. Portanto, é esta a informação que eu quero pôr. Eu vou copiar isto para um ficheiro chamado input.args. E agora tenho aqui um ficheiro de input que eu posso usar quando executar o meu programa. Então vamos ver como é que isto está, está bem? Eu vou fazer outra vez o dizes barra m eurovalidate serial, validate serial. Vou voltar a pôr os breakpoints, está bem? Os mesmos breakpoints onde pus há bocado. Vou pôr aqui no início do epílogo para facilitar, bem. E agora, mais uma vez, vou executar o programa, vou fazer. Só que desta vez vou dizer para correr usando como input.args, usando como argumentos os input.args que eu tive aqui a dar. Ok, mais uma vez estamos no início em que o EIP é o tal endereço de retorno que naturalmente está feito quando a gente regressa do nosso validate serial, está bem? Se eu executar mais um passo, ele vai lá colocar o EBP, está bem? Agora vai colocar o EBP também a apontar para aqui, aliás, eu há bocado acho que não fiz isto, mas neste momento o EBP está a apontar para este valor. Após esta instrução vai ficar igual ao valor do ESP. Vou fazer o step e se eu agora voltar a ver, vamos ver então o EBP e o ESP estão ambos iguais, a apontar para a base do stack. E agora a próxima instrução a ser executada vai criar o stack. Executo, se eu agora fizer a visualização do stack, portanto o stack pointer está a apontar para aqui, já sabemos, temos estes três que são os parâmetros de entrada do meu fscanf, e depois temos aqui seis que são do buffer de 24, e depois tenho aqui o EBP e o EIP, certo? Vou fazer agora então o continuo, ou seja, ele vai copiar aquela nossa string input.args para dentro do serial e vamos ver o que é que vai fazer. Fiz o continuo, vou ver agora o stack e vejam agora o stack frame como é que está.
Ok, mais uma vez, cá estão os A's, aqui, até aqui, depois os B's, os C's, que vêm até aqui, e depois, olhem o que é que aqui tenho, 080485F2. Este 080485F2, a gente, foi aquele valor que nós quisemos alterar. Se eu for ver o main, 080485F2, foi aquele valor que eu tinha. Portanto, eu alterei o EIP deste valor para este. Está bem? O que é que acontece se eu agora fizer o continuo? Está tudo bem, aliás, eu nem estou a reescrever por cima de mais nada. O que ele vai fazer é, vai-me saltar para a posição de memória, ou seja, o meu EIP vai saltar para esta posição de memória. O 080485F2 vai mandar executar o do valid stuff. Querem ver? C. The serial number is valid. E, portanto, eu consegui usar um buffer overflow para escrever por cima do EIP de retorno, de modo que fizesse o meu programa saltar para a posição de memória, para o código que eu queria executar, está bem? Já agora, como é que eu posso agora, quero crackar o programa, pronto, da mesma forma como que eu executei dentro do GDB, eu posso executar assim e o serial number é válido. Reparem que se eu fizer assim e escrever números, ele continua a dizer que o serial number é inválido. Portanto, eu só tinha que fazer uma coisa destas e já consegui ultrapassar esta proteção do meu programa, beneficiando da exploração de um buffer overflow.